Pessoal, vamos lá então. Falar um pouquinho aqui sobre. A gente falou sobre as algas, agora vamos falar um pouquinho sobre protozoários, tá? Aí eu prefiro que aquela aula de química, que a gente começou, termine amanhã. Amanhã. Termine na parte da manhã, na segunda-feira. Aí segunda-feira a gente conclui aquela parte de hibridização, que é muito fácil. Talvez nas duas aulas lá dê tempo para a gente concluir. Fica tranquilo. Deixa eu só compartilhar aqui com vocês. A gente vai começar aqui no capítulo 10. A gente vai começar a falar sobre os protozoários. É uma matéria bem legal, tranquilo. A gente já fez a pequena introdução sobre os protozoários com vocês na, acho que a aula de semana passada, semana retrasada, né? A gente fez um quadro com vocês. A gente colocou as principais características das algas. A gente vai ver aqui as principais características dos protozoários. Estou em aula agora, viu? Eu pede para a Cláudia trazer, né? Você leva ela aí no restaurante. Aí você vai ter aqui, ó, os protozoários. Nesses protozoários aqui são aqueles indivíduos do reino protoctista, que eles têm aquela característica, a gente sabe que é uma característica bastante legal. Qual seria essa característica? A característica deles não ter a condição de realizar fotossíntese, tá? Então, os demais protoctistas, eles têm a capacidade de realizar fotossíntese, né? E os protozoários não têm essa condição. Então, os protozoários também são seres unicelulares, são seres eucariontes, ou seja, eles têm toda uma estrutura celular, onde você tem a membrana, você tem o citoplasma com os organoides, você tem o núcleo na região central, mas só que cada célula dele representa um indivíduo, tá? Então, são indivíduos bastante primitivos. E de acordo com aquilo que nós vimos recentemente, nós vimos que eles são indivíduos que podem causar problemas de natureza parasitária muito grande no homem e nos animais em geral, tá? Você já viu aí cãozinho com toxoplasmose? Ou você já viu gente com toxoplasmose? Ou gato com toxoplasmose? Então a gente vai ver como é que é a estratégia dessa doença também nas doenças provocadas por protozoose. Ou protozoários. Outra coisa, você tem aí doenças como a malária, você tem doenças como a babesiose, você tem doença como a doença de Chagas, coração fica inchado, né? O indivíduo fica com o coração, o tamanho do coração do elefante, tá? Você tem indivíduos com giardíase, provocado por protozoário, conhecido como Giardia lamblia. Então, você tem uma série de doenças que nós podemos ser infectados com seres tão simples, não são tão simples quanto as bactérias, mas são seres simples também, que têm uma única célula que vive em colônia no nosso corpo, que pode viver em colônia no nosso corpo, e pode desencadear uma série de patologias. Então, nós vamos ver aqui os protozoários que eu já comentei com vocês, vocês têm anotado no caderno. O sistema de locomoção dos protozoários em função, então, da estrutura locomotora. Por exemplo, quem são os flagelados? Quem são os heliozoários? Quem são os radiolários? Tá? Quem são os oomastigóforos? Quem são os cilióforos? Quem são os apicomplexos? Então, nós vamos ver aí quem são esses seres bastante interessantes que compõem, tá, o filo protozoa. Ou o filo dos protozoários.
Uma coisa legal, interessante também sobre os protozoários que nós temos, é que eu até comentei com vocês também em aula presencial que esses seres, na expressão antiga, quando essa palavra foi criada, essa palavra aí já data do século XIX, a palavra proto significa primeiros, tá? Zoo, vem de zoo mesmo, zoológico, então, animais. Então, antigamente, quando admitia-se que havia animais unicelulares, quando você falava em protozoários, nós estávamos falando então dos primeiros animais conhecidos. Hoje nós sabemos que eles não são animais, mas o nome persistiu, ficou protozoo, tá? Hoje nós sabemos que eles são seres unicelulares com essas características já mencionadas. Então, Zé, deixa eu dar uma olhadinha aqui, quem são esses protozoos aí, tá? Eles são importantes? Será que tem alguma coisa a ver? Por exemplo, você tem um tipo de protozoário específico? A gente vai mencionar aqui, ó, que são os foraminíferos. Esses foraminíferos aqui estão diretamente relacionados ao que nós chamamos de indústria petrolífera, tá? E eles estão também diretamente relacionados a formação nas pirâmides do Egito. Nós vamos ver por quê. O que que esses animais eles têm, tá? Que desencadeiam a formação de estruturas bastante sólidas, estruturas formadas por um sal na química. Então aqui você tem um sal, que é o carbonato de cálcio. E por que que essas placas de carbonato de cálcio vão formando aí uma espécie de rochas, e essas rochas são extremamente, tá? Sólidas, e muitas vezes ela estabelece conexão, essa substância estabelece conexão basicamente com animais, principalmente em se tratando aí de animais como os corais, tá? Que forma aquelas estruturas que você tem a liberação dos recifes, né? Que é o exoesqueleto daqueles corais, que são liberados formando o que nós chamamos de recifes de corais, naquela região ali. Pernambuco, da costa no Brasil, no Nordeste, você vê muito dessas formações. Então, esses protozoários marinhos, eles agregam-se em alguns animais e permite, tá, a sedimentação no exoesqueleto desses animais, a partir de estruturas bastante rígidas, de estruturas bastante interessantes. Então, a grande questão é como que esses protozoários, eles são classificados. Como é que nós podemos aqui classificar esses protozoários? Uma coisa interessante, antes da gente falar de classificação, é o que a gente não pode pensar é que falou em protozoário, eu estou falando em protozoose. O que é protozoose? Protozooses são doenças provocadas por protozoários, tá? Então, muitas vezes a gente fala tanto em protozoário, tanta coisa relacionada à parasitologia, que muitas vezes a gente associa protozoose com doenças. E dá a impressão, muitas vezes, que todas as vezes que nós mencionamos a palavra protozoário, dá a impressão que a gente está falando de algum tipo de doença. Mas aí eu gostaria que vocês guardassem para mim algo muito simples. Nem todo protozoário ele é parasita, tá? Ah, é? Então, assim, daqueles que nós vamos estudar, a maioria deles são protozoários parasitas. Nós vamos aqui mencionar alguns nomes para vocês, vocês terão que saber o nome desses protozoários para as provas, etc. Nem todos são parasitas. Agora, tem alguns, então, Zé, que são de vida livre? Sim, tem alguns que são de vida livre, que vivem ou em colônia no meio, sem causar nenhum malefício a nenhum ser vivo. Ou tem aqueles ainda que são protozoários, que são protozoários que nós chamamos de protozoários benéficos. Então ele estabelece uma conexão com alguns animais, e sem essa conexão, sem essa relação de mutualismo, os animais morreriam. Eu vou te explicar aqui um protozoário bem legal, que é o protozoário conhecido como triconinfa. Ele está até aqui, ó. Triconinfa colares, tá? Ah, Zé, e esse Triconinfa colares aqui, para que que ele é importante? Eu acho que todo mundo conhece um inseto
conhecido como cupim, né? Todo mundo acho que conhece. Esse inseto, ele é interessante por quê? Porque ele come madeira. Ele se alimenta de madeira. Só que nós sabemos que, no nosso caso, por exemplo, tudo que nós comemos que tenha carboidrato vegetal, no caso a parede que é feita de celulose, tudo que você come que tem celulose, a celulose, o açúcar, ela não é aproveitada pelo nosso corpo. Ah, não é? Não é, tá? Então, o que que acontece com a celulose que você ingere na alface? Da alface, por exemplo. Você elimina nas fezes. Por quê? Porque nós não temos uma enzima para produzir, tá? Ou nós não temos condição de produzir a enzima celulase que consegue quebrar a celulose em glicose. Nós não temos, nós não temos. Então, nós não aproveitamos o alimento que tem a celulose. Ah, mas, por exemplo, quando eu como um alimento verde, eu posso aproveitar a gordura vegetal desse alimento? Claro que sim. Eu posso aproveitar a proteína vegetal desse alimento? Claro que sim. Tanto a gordura quanto a proteína, ela vai ser digerida e não vai ter menor empecilho, tá? No meu metabolismo. Agora, a celulose, que é o carboidrato, eu não aproveito. Então, ele sai integralmente esse açúcar nas fezes, exatamente porque o nosso sistema digestório não tem a capacidade de produzir a enzima celulase. O mesmo acontece com esse aqui, ó, com esse cupinzinho aqui, ó. Só que tem um problema. O cupim, ele se alimenta da madeira. Ele se alimenta de tecido vegetal. Como é que ele vai sobreviver se ele não consegue digerir o principal alimento dele? Então você tem aqui uma situação para solucionar esse problema. Qual é essa situação? A situação é o mutualismo. Mutualismo é uma relação benéfica em que duas espécies diferentes se unem para trabalhar em conjunto, uma em prol da outra, em benefício da outra, sem que haja parasitismo, tá? Então, nesse caso aqui específico, esse cupim, ele estabelece uma relação com esse protozoário aqui flagelado, que é o Tryconypha collaris. Bom, dentro dessa relação entre o protozoário e o cupim, o que que vai acontecer? Então, aqui, olha, o cupim, ele não produz, assim como nós não produzimos, a enzima celulase. Mas o protozoário que vai hospedar no intestino, tá? Ou no tubo digestório do cupim, esse protozoário é capaz de produzir, tá? A celulase. Ah, Zé, ele é capaz de produzir a celulose? Sim. Ele é Zé, capaz? Oi. então, tem aula da Jane de novo e a gente vai entrar pelo computador do João Batista. Então, não fica estranhando, não. É só isso mesmo que eu quero te avisar. Não, mas estranhando, vocês vão ter aula da Jane agora, simultaneamente? Não, às 12h30. Tá, mas vocês não vão entrar agora, não, né? O quê? Vocês não vão entrar agora na aula, não. Vão entrar 12h30. É, às 12h30. Pode Pode ser. continuar dando aula. Só a gente só vai entrar pelo computador aqui do João Batista, que tem gente que vai assistir aula aqui dentro da sala, entendeu? Ah, entendi. Que vocês estão aí na sala. Entendi. É. Aí o curso colou igual semana passada, né? Vai entrar Isso. pelo. É Vai porque logar tem pelo gente João. que almoça aqui e volta para assistir aula aqui, entendeu? Entendi, sem problema. Tem problema nenhum, Tá. não, tranquilo, tá? Obrigado Tá. aí por falar. Ó, então nesse caso, esse protozoário triconinfa, ele que produz a enzima para o cupim conseguir digerir a celulose. Então ele produz a enzima? Produz a enzima. Aí o protozoário que se alimenta de madeira, ele vai então estabelecer essa conexão com o cupim, tá? E vai produzir a enzima. Da mesma forma, por exemplo, que o boi também ele não consegue produzir a enzima celulase, mas ele estabelece uma conexão com a bactéria que vive no tubo digestório do boi, que produz a enzima celulase, tá? Então lá não é protozoário, é bactéria. Mas aqui então o cupim ele permite, tá? Que essa relação estabeleça a sua sobrevivência. Ele precisa do protozoário para ele sobreviver.
E o protozoário precisa do cupim para que ele possa, então, aproveitar dos restos alimentares do protozoário. Outra bactéria que vive no nosso intestino aqui, ó, é essa bactéria aqui, ó, Entamoeba coli. Essa aqui não é a entamoeba estolítica, tá? A entamoeba estolítica provoca amebíase. Já a entamoeba coli, ela não provoca doença no homem diretamente. Então, essa bactéria aqui, ó, ela é importante porque ela é uma bactéria que vive no nosso intestino, estabelece uma relação de comensalismo conosco. Então, o que é essa relação de comensalismo? Aquilo que vai ser eliminado nas fezes, antes de ser eliminado nas fezes, essa bactéria, ela pode, então, comer, tá? Ela pode se alimentar desses resíduos que seriam eliminados aí pelas fezes através do nosso intestino. Então, normalmente, ela não vai ter problema nenhum aqui, não. Então, se ela estiver no nível normal, o nosso intestino até ajuda muitas vezes o funcionamento intestinal. Então você tem protozoários que são comensais, que estabelece uma relação para conosco, tá? De comensalismo. Então para ele é benéfico porque ele está se nutrindo. Para nós quase sempre é mais indiferente. Você tem alguns protozoários que são mutualísticos, tá? Como o Trichomonas, por exemplo, ou Triconinfa, tá? Então, nesse caso aqui, ó, esse protozoário ele é interessante, porque é ele que fabrica a celulase para o cupim digerir a celulose. E você finalmente tem as espécies que são parasitas. Aí você vai ter então as espécies que provocam algum tipo de problema ao hospedeiro, tá? Que são basicamente aí esses protozoários que causam, por exemplo, a malária, tá? Ah, Zé, então tem essas condições, sim, você tem essas condições aí bem interessantes nesse caso. Agora, Zé, vamos ver qual que é a classificação, como é que esses protozoários estabelecem. Só fazendo um adendo aqui, no filo em que nós temos os protozoários que provocam a malária, você tem também os protozoários que provocam a toxoplasmose. Então, nesse filo, você tem um detalhe interessante. Tá? Esses protozoários que nós chamamos de apicomplexos, como esse da malária, que é o plasmódio e o toxoplasma da toxoplasmose, o que que nós vamos ter aqui, ó? Nós vamos ter algo bastante interessante. Eles são o único filo, ou seja, eles representam a única classificação dos protozoários em que todos os protozoários desse filo eles são parasitas. Então, duas coisas diferentes. No início da aula, eu falei para vocês que nem todos os protozoários são parasitas. Isso é verdade, tá? Nem todos os protozoários, quando eu analiso todos os filos da classificação taxonômica dos protozoários. Agora, nem todos os protozoários são parasitas. Agora, todos os protozoários apicomplexos ou esporozoários pertencentes ao filo da malária, tá, que provoca malária, como plasmódio e toxoplasma, todos os que são agrupados nesses protozoários que não têm organoides locomotores, eles são conhecidos, então, como parasitas, tá? Só fazendo esse pós-adendo aí. Outra coisa legal, isso aqui nós falamos para vocês, ó. Eu vou pegar aqui um protozoário típico, que é um protozoário ameboide. Então, ele tem a forma aqui de ameba, Zé? Sim, ele tem a forma de ameba. Então, como é que chama esse protozoário aqui? Esse protozoário é conhecido como rizópodes ou sarcodíneos. Ah, ele é conhecido como sarcodíneo. Isso, ele é conhecido como sarcodíneo. O que que esse protozoário aqui ele tem de interessante? A forma de locomoção. Como é que é estabelecida a forma de locomoção desses protozoários? A partir, ó, dessas estruturas ameboides que nós vamos ter aqui, ó, em volta do corpo. Tá vendo aqui, ó? Então, são estruturas ameboides. Que estrutura é essa, Zé? Que você tem esses prolongamentos aqui, ó. Essas estruturas nós chamamos de pseudópodes, ou também conhecidos como falsos pés. Ah, então aqui os pseudópodes ou falsos pés, para que que eles servem entre os protozoários, tá, que compõem esse filo?
Esses pseudópodes ou falsos pés aqui, eles têm duas funções. Você tem que guardar. Pode até colocar no cantinho da apostila mesmo, se não esquecer, tá? Primeiro, a função dele diz respeito à locomoção desses seres vivos, desses seres protoctistas, heterótrofos, tá? Então, eles utilizam esses falsos pés para a locomoção. Então, eles vão usar para locomoção? Vão usar para locomoção. E além de utilizar esses falsos pés para a locomoção, eles vão utilizar também, tá, essas estruturas aqui, ó, para a digestão. Ah, eles vão usar aqui para digestão? Vão usar para digestão também. Então, presta atenção: esses pseudópodes são utilizados tanto para a movimentação desses seres ameboides, quanto para a digestão de partículas que eles estão ingerindo. Então é usado para locomoção e nutrição. Posso falar isso, Zé? Posso resumir que os pseudópodes ou falsos pés, eles são utilizados para digestão e para nutrição? Posso. Outra coisa que você vai ter aqui de interessante, ó. Aqui você tem o núcleo, tá vendo aí? Aqui é uma célula mesmo, é um ser unicelular. Só que é uma célula com características nas bordas aqui de ameboide. Então, nessa célula, o que que você tem aqui, ó? A célula mais típica que a gente acha em laboratório é essa aqui, ó, ameba proteus. O que que você vê nessa célula? Você vê um protozoário de forma estrutural e um protozoário que é de vida livre, não sendo um protozoário parasitário, tá? Então, o que que você vai ver aqui nessa célula? Ó, essa estrutura externa aqui, ó, nós chamamos de ectoplasma. Tá aí, ó. Isso aqui tudo é o ectoplasma, ó. Zé. Então é a estrutura aqui, ó, hialina, que é o ectoplasma. Exatamente. E toda essa estrutura interna dele, então a estrutura do ectoplasma é uma estrutura transparente. Tá dando para você ver que tá em branquinho, ó. Tá? É o citoplasma transparente externo dele que vem logo abaixo da membrana plasmática. Ah, então ele tem então uma membrana plasmática, tem. E logo abaixo ele tem essa estrutura transparente que a gente chama de ectoplasma. Aí aqui dentro, ó, eu tenho o citoplasma fundamental, onde você vai ter a estrutura que nós chamamos de citosol, e nessa estrutura você vai ter aqui os organoides citoplasmáticos. Ah, eu vou ter os organoides? Vou. Uma célula eucariótica? Vou. O único organoide que eu não vou ter aqui é o cloroplasto, porque eles não têm a capacidade de realizar fotossíntese e muito menos de produzir o seu próprio alimento, tá? Nossa, Zé, não posso esquecer disso, né? Não, não pode esquecer. E aqui no centro você tem o um núcleo. Outra coisa, na escala de evolução, que a gente chama de escala zoológica, embora eles não sejam animais, como eu disse no início, são os primeiros animais a apresentarem vacúolos digestivos. E além dos vacúolos digestivos, você tem aqui um detalhe legal, ó. Eu falei animais, tá? São os primeiros seres, não animais, né? São os primeiros seres a apresentar vacúolo digestivo e vacúolo contrátil. Ah, mas para ter esse vacúolo contrátil aqui, presta atenção no que eu vou te dizer. Pode colocar até no cantinho da sua apostila. Esses animais aqui, ó, tem que ser de água doce, tá? Quem tem vacúolo contrátil são apenas os animais ameboides de água doce. Água salgada não são portadores de vacúolos contráteis. Ah, então esse vacúolo contrátil aqui, ó, ele é uma característica exclusiva de seres de água doce, tá? Para que que eles servem? Não esqueçam disso. Os vacúolos contráteis, eles são fundamentais para a osmorregulação. O que que é osmorregulação? Osmorregulação é a capacidade que um ser unicelular ou uma célula, ela apresenta, tá, de regular a entrada e a saída de água da célula, principalmente. Entrada e saída de água. Então, osmorregulação, Zé, ela é bastante importante, né? É extremamente importante. E muito mais importante
que esses seres apresentem, então, esse vácuo contrário, essa regulagem aqui, tá? Então, Zé, toda essa estrutura aqui é de uma célula eucariótica convencional. A diferença é que aqui você começa a ganhar, então, estruturas que nos animais, quando você tem evolução dessa célula aqui, nos animais, essas estruturas aqui, elas estarão relacionadas à excreção também, tá? Então, vai estar relacionado com a formação das estruturas excretoras nos animais. Nossa, Zé, então é legal isso, né? É bem legal. Então, aqui lembrando que tanto os pseudópodos são extremamente importantes para a relação estabelecida de movimento. Ele vai se movimentar, então, a famosa movimentação como a ameba. Ele vai estabelecer esse movimento ameboide. E, além disso, ele vai ter um processo aqui também, ó. Aqui ele vai falar, tá vendo? Vai falar aqui do gradiente osmótico, das alterações, da regulação, tá? E ele vai falar aqui também, ó, da fagocitose. O que que é isso? É a capacidade que eles apresentam de englobar partículas sólidas. Isso é fagocitose. Então, é a formação do fagossomo que leva à formação do vacúolo digestório, e esse vacúolo digestório vai levar à digestão, tá, desse fagossomo. E além disso, nós vamos ter aqui também, ó, as estruturas dentro dessa célula que realiza o processo que nós chamamos de produção de enzimas para a digestão celular. E essas estruturas que produzem enzimas para a digestão celular, nós chamamos essas estruturas de lisossomos, tá? Mas é que eu tenho então os lisossomos. Sim. Tem os lisossomos que estão relacionados ao vacúolo digestivo. Então presta atenção aqui, ó. Esses restos aproveitáveis então da digestão, eles são então armazenados no vacúolo, tá? E ele passa a ser chamado aqui vacúolos residual. Aquilo que você não aproveitou seria como se fosse um cocozinho do protozoário, tá? Mas como nós estamos falando de um ser unicelular, você não tem aqui o um intestino para armazenar essas fezes. Então você vai ter um vacúolo residual que vai armazenar aquilo que não foi aproveitado durante o processo digestório. Então olha só, nesse vacúolo residual, aí você vai ter mais um processo interessante aqui, que é muito contundente na vida desses protozoários, e esse processo é o processo que nós chamamos de clasmocitose. O que é essa clasmocitose aqui, ó? É o processo que nós chamamos de defecação celular. Ah, então clasmocitose é a mesma coisa que defecação celular? Sim, clasmocitose é a mesma coisa do que defecação celular. Nossa, que legal! Então eu tenho a clasmocitose. Sim, tem a clasmocitose. Outra coisa interessante que você vai ter aqui, ó. Aqui eu tenho a estrutura aqui do núcleo. Aqui você tem o alimento no meio externo. Você vai vendo que a ameba, ela vai se aproximando aqui, ó, da partícula alimentar. Aí ela vai englobando essas partículas alimentares. O quê? Pedro. Eu acho que não. Ele saiu de lá meio dia e meia. Ah, fala para ela vir embora, então. Depois ela vai ter que voltar lá, ué. Daqui a pouco ele ia estar chegando já. Ele vai estar chegando daqui a pouco. Olha só, então nós vamos ter aqui, ó. Ele vai englobando aqui as partículas digestórias. Tá vendo aqui, ó? Vai fechando o alimento aqui dentro, ó. Aí esse alimento que ele está englobando aqui, ó, ele entra na ameba. Quando ele entra na ameba, ele forma aqui o que nós chamamos de vacúolo digestório. Aí os lisossomos liberam enzimas dentro do vacúolo digestório. Essas enzimas vão atuar aqui na digestão, tá? E aqui você tem, então, essa estrutura toda, que é bastante legal. Aí depois que ele aproveita uma parte do alimento que ele digeriu, o que que vai acontecer aqui, ó?
Ele vai formar o vácuo residual, que tem então as escórias, que não vão ser utilizadas no processo de digestão. Aí, esse ser unicelular, que não tem intestino, não tem ânus, não tem nada disso, ele vai liberar então as partes que não foram utilizadas, as partes que nós chamamos aqui de escórias metabólicas. Então, está aqui, ó. Isso aqui nós chamamos, esse processo de liberação de escórias metabólicas, nós chamamos de plasmocitose ou defecação celular. Em outras palavras, é como se esse ser aqui, ó, como se esse protozoário estivesse fazendo cocô. Entendendo? Ah, Zé, ele foi fazer cocô. É mais ou menos isso. Ele está liberando aquilo que não faz parte, do metabolismo dele. Tá? Então, aqui você tem todos os processos, uma partícula alimentar sendo fagocitado, tá? Aí você vai ter a formação do fagossomo ou vacúolo alimentar, tá aqui também, ó. Aí você tem, então, englobando aqui a formação do vacúolo digestivo. Os lisossomos aqui estão presentes, ó, estão relacionados à produção de enzimas para digerir esses vacúolos. O que sobrou formou o vacúolo residual. E desse vacúolo residual você tem a liberação do meio externo aqui no processo de defecação celular, tá? Que você vai ter a liberação dessas estruturas aí que não serão utilizadas na célula. Beleza? Muito tranquilo. E logo de imediato aqui ele já coloca para vocês um dos protozoários. Não, eu que pulei aqui, né? Então, de cá, ó. Além dessas estruturas aqui, foi o que eu falei para vocês, ó. Uma ameba de água doce, ela tem então esses vacúolos contráteis. Como é que acontece esse processo de osmorregulação? Acontece porque essa estrutura externa aqui, que a gente chama de água doce, ela é menos concentrada do que a estrutura interna, que é mais concentrada. Então, toda vez que você tem uma estrutura menos concentrada, a gente chama de estrutura hipotônica. Em relação à estrutura mais concentrada, a gente chama de estrutura hipertônica. Ah, então eu vou ter hipotônico e hipertônico, né? Vou ter, sim, as duas. Então, menos concentrada e mais concentradas, é. Sim, vou ter as duas. Então, por quê? Porque isso estabelece um gradiente de concentração em que a água ela vai passar do meio hipotônico para o meio hipertônico. Ah, como é que eu estabeleço esse gradiente de concentração? Como é que eu estabeleço essa situação? Bom, quando a água ela passa por uma membrana semipermeável do meio menos concentrado para o meio mais concentrado, ou seja, do meio externo para dentro da célula, nós temos um processo que a gente chama de osmose. Então, osmose é um processo passivo, que não gasta energia, que permite a transposição do líquido do meio menos concentrado para o meio mais concentrado, tá? Então, ó, a célula, ela tem a capacidade de absorver água através desse processo de osmose, tá? Então, do meio hipotônico para o meio hipertônico. Então, você vai ter aqui, ó, vai estabelecer aqui, ó, tá? Uma situação de concentração que iguala o meio externo com o meio interno. Essa situação de concentração que se iguala, nós vamos chamá-la aqui de isotonia. Depois que ela absorveu a água do meio externo, você vai criar aqui uma situação de isotonia. Então, os dois meios ficam com concentrações iguais, ou isotônicas, tá? Então, ó, esse vacúolo que a gente chama de vacúolo pulsátil, ou também conhecido como vacúolo contrátil, ele tem essa função que a gente mencionou para vocês de osmorregulação. Aí, olha só, como é que nós vamos ter todo o processo de reprodução da ameba? Na verdade, nós vamos ter aqui um processo simples, como se cada ameba dessa tivesse se dividindo
através de mitose. E o processo de mitose, ou o processo de divisão celular desse tipo, tá? De ser vivo, desse tipo de protozoário, ele se faz por divisão binária, ou também que nós conhecemos aqui por cisciparidade. Ah, então, se eu tiver uma ameba em laboratório, a cada 30 minutos, essa ameba, ela é capaz, tá? De se duplicar, né, Zé? Ela é capaz de duplicar-se a cada 30 minutos, a uma temperatura, por exemplo, de 24 graus Celsius, tá? Então, Zé, imagina que se em cada 30 minutos ela vai duplicando, se eu tenho mais 30 minutos, você já tem 4 amebas. Mais 30, eu tenho 8. Imagina no final do dia, uma ameba, quantas amebas elas são capazes, tá, de formar a partir desse processo de duplicação. Aí você vai ter esse filozinho aqui, ó, que é o filo dos cilióforos, que são os protozoários ciliados. Esses protozoários ciliados, eles têm uma característica legal, que é o paramécio caudato, né? Em volta do corpo deles, eles apresentam uma série de cílios. E esses cílios aqui, ó, eles são extremamente importantes para o deslocamento e locomoção desses protozoários. Extremamente importantes. Então, aqui você tem os cílios presentes no corpo do protozoário conhecido como paramécio caudato, que, por diga-se de passagem, esse protozoário é um protozoário de vida livre, que não provoca doença em humanos. Mas vamos deixar esse paramécio para a gente falar dele na semana que vem, até porque também ele vai ter aqui dois tipos de núcleo, tá? Ele vai ter o macronúcleo, o micronúcleo, núcleo maior e núcleo menor. E a partir desse protozoário aqui, a gente vai ter a oportunidade de aprender bem mais coisas sobre esses protozoários, que é bastante legal. Coloca para mim aqui, pessoal. Opa, agora tem atividades aqui também. Deixa eu dar uma olhada aqui como é que é essa lousa interativa. Vamos ver se é boa essa lousa. Ganhando Jam. Deixa eu ver um detalhe aqui. Que apareceu. Deixa eu ver se eles melhoraram lá. A lousa. Não melhoraram. Muito difícil. Aí, acabou de chegar lá no restaurante, viu, Renato? Beleza. Não, muito difícil. Pessoal, coloca para mim aqui, por favor, chamada aí, coloca para mim aqui, presente. Valeu, então. Tchau, pessoal. Até semana que vem, tá? Até seguir. Falou, Zé. Um abraço. Tchau, tchau. Grande Marcela. Outro, Sofia. Tchau. Maria. Beleza. Marcela, Maria, Marcelo. Tchau, tchau.